この感謝。E aí, galera? Vou postar pra vocês aí mais um jutsu bacana. Esse daqui seria o Espada Chidori, feito por Dark Uchiha e Daniel Zero. Espada Chidori ou Chidori na espada? Vocês fazem a correta instalação aí, adicionando os arquivos dentro do arquivo gta3.img. Substitui os efeitos da pasta models e adiciona os arquivos cleo dentro da pasta cleo. E para fazer aqui a espada Chidori, vocês vão precisar da espada katana, que eu já estou com ela aqui, ó. A katana. Estou com ela em mãos. E para ativar o jutsu, primeiro você tem que ativar, né? Vocês apertem a tecla T de tatu. Então apertem aí e carrega. Aí é só você bater em alguém com o mouse aí, a tecla esquerda do mouse, ó. Então, na verdade já havia acabado o tempo. Se ficar muito tempo sem bater, ele perde a força. Ele tem um tempo limitado. Bate com o mouse aí, ó. Xiii, ela voou longe. Vamos carregar de novo. Só bater em alguém aqui, ó. Mirou aí. Come on, Nihon. E ele faz o jutsu bem bacana. Ué, acertou nela e ela não caiu. Agora que ela foi cair ali na frente, ó. É. Muito bacana esse jutsu. É, ele faz certinho. Beleza, então, galera. Ó, se ficar muito tempo sem acertar ninguém, ele acaba desaparecendo. Aí você só aperta de novo aí para carregar a tecla T, que ele carrega. Ó. Aí desaparece. Então é só carregar de novo. E mirar em uma pessoa e ataca com o botão esquerdo do mouse. Beleza, então? Então, fui! I'm being violated here!